Ah, já saltaram, bem. Ah, pois, a nanar, o gajo aproveita-se logo. Olha, temos gajos aí à frente. É bom, eu gosto. Gajo é bom. Já preparado, já preparado. Cavalo, dentro do hangar. Está outro debaixo, está outro down debaixo do helicóptero. Está um dentro do hangar e está outro debaixo do helicóptero. Não, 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 não. Tem moita. Confirma até logo os dois. Caraca. Vamos ou o que é que vem? Valeu, valeu. Vai ficar muito expostos. Bora. Passou uma graça. Está aqui dentro da cidade também. Está com colete. Está a 80 metros, está a vir para mim, está a vir para mim. Tá, eu estou a bater de onda. Hangar. Tirei colete azul, hangar. Tirei colete azul. Né, juntar. Estão dois dentro do hangar. Estou aí. Não vais já para lá, para cima dele. Temos gajos lá direito também, não se esqueçam. Estou dentro, sim, do hangar, dentro do hangar. Cuidado que eu ainda estou muito atrás. São dois gajos aqui dentro do hangar. Eles estão cá dentro. Saiu um pelo lado lá. Espera. Eu vou dar a volta por fora. Está a fugir. Está no chão. Morreu. E esta arma? Está um cá fora. Oh, God. Aí esta arma, Zé, esquece. Quando eu puser attachments disto, que arma é esta, velho? Que arma é esta, Zé? Não tem mais, espera aí. Naquê. Sorry, Zé. Avancei à maluco, fiquei impressionado com a arma, Zé. Sorry. Mas aguenta-se que eu caio aí. Tá aí o maluco. Bora, Zé, estou com o largo. Estou com o largo, Zé. Com o largo. Estás com o largo? O quê? Tem zero coisa. Pega aí. Olha aí. Ei, não apanhei a cena, não sei. Ai, tu roubaste-me, claro, tu roubas-me sempre. O que é? Aquela cena de tudo. Nossa, tanta gente a disparar, velho! Caralho, mas quantas pessoas estão a disparar, meu? Ouvia tiros de todo são lado, what the hell? São as pedras. São as pedras. Olha lá, estão a acertar. Pronto. Cuidado da direita, Tá down. Ui, tem aqui gajo a pé de mim. Ah, meu, louco. Né, tá um down, o gajo do meio, ele tá down. Olha, esse gajo aqui tá-me a dar fito pra caralho. Tá down? Tem wipe. Olha, agora tem um gajo do lado direito. Este pino que me fizeram aqui do lado direito, é? Já morreu. Oh, tô batido! Oh, merda! Ah, Zé! Fala! Não sei, tá atrás de mim, não sei dizer. Tá ali, tá azul! Atrás! Desmarca o ponto, verde, desmarca o ponto! Tirei de colete! Vou rodar! Ele tá aqui! Tá aí dentro? Avançou para aí? Está ali atrás. Tu deixaste avançar aqui. Já vi, está aqui, deixa lá. Está atrás, ele está aí atrás. Saiu para o teu lado. Está atrás de ti, Bruno. Vem. Está aqui. Ah, mano. Ah, Zé. Deixaste o circo para o teu lado. Já morreu. Ah, boa. Aqui em cima, abre do coelho. Do? Da caixa. Está no chão? Ah, certo. Tem aqui mais gajos, cuidado. Um já foi. Não vai ninguém. Esse não caiu logo, por isso cuidado aí. Está atrás, rasguei o todo, está down. Está down? Okay. Vou tentar finalizar. Tá? Estava a dar revive, acho eu, não sei. Ui, traz-me! Fundi-me. Tenho self-revive, eu não vou usar. Está dando. Eu não vou usar o self-revive, não vou. Está morto. Bem jogado, os gajos estavam mesmo recuados, Zé. No amarelo, no cor laranja, digo. Tá? Nós não temos tempo de posição, ou queres vir para o CB desses gajos quando eles saírem?
Que eles vão ficar expostos. Nós daí estamos... Então se calhar esperamos pelos gajos de laranja a sair e rasgamos os todos. Rasgamos os gajos todos, né? Mas cuidado com a esquerda, não escolha. Está longe, está muito longe. Boa. Está um morto no chão. Tirei o colete, tirei o colete, tirei o colete. Estão aqui, estão aqui. Está morto, morto. Está no chão aqui. Finaliza. Cuidado aqui. Olha, se é tanto, sou eu, tio. Tá? Fala, olha, fala. Olha, olha, olha. Ah, só olha o gás, olha o gás. Esqueçam desse lado esquerdo, aqui, em baixo. Aqui em baixo. Olha o gás, olha o gás, olha o gás. Eu vou ver. Cuidado, vou ver. Aqui. É todo dentro. Olha aqui. Eu dou isso. Tá aqui gajo da nossa esquerda. Tá aqui gajo da nossa esquerda. Aqui, aqui, ali. Tirei de colete azul. Ui, ui, tem um gajo muito à minha esquerda, muito à minha esquerda. Muito à minha esquerda. Muito à minha esquerda. Está morto, está morto. Consegue-me dar vida? Boa. Calma. 10. 4 vivos, 4 vivos. Faltam 4. Põe em cima dos outros, vou fazer 4 aqui. Faltam um acertar em baixo, vou acertar de baixo. Vai. Rasguei, tirei colete. Eu vou recuar, vou recuar. Está ali, ali atrás, atrás daquela pedra. Vou tentar recuar para pôr colete. Olha, estamos a acertar. Estamos muito em cima um do outro. Mas é a pedra que está a salvar. Subir, eu estou a subir, eu estou a subir. Rasguei um. Ah! Eu tenho já a revive. Dá-me só um toquezinho, Bruno, atrás de ti, Bruno. Não, não, caga, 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 caga. Olha o teu escudo. Caraca. Estou carregado, estou carregado, estou carregado. Ei, coisa azul. Está down, não? À direita, à direita, à direita, está down. Caraca. À esquerda, à esquerda, à esquerda, à esquerda. Falta um, falta um. Carrega, Rick. Está ali, está ali, está ali, está ali. Está down, vai. Ali, está down. É de choque. Falta um, falta um, falta um. Está, caraca. Vai! Porra, Zé. Let's go. Vamos lá na primeira, Zé! Yes! Bem jogado, Zé! Na primeira, meu! Pronto, já podemos perder as outras todas!